volta rapidinho com um Ligue Band pra você. Tem aqui, ó, 4 convites para Munhoz e Mariano, dia 23, na Estância Nativa Sertaneja. Show esperadaço. A galera tá curtindo bastante, ó. Camisa do Fúvio autografada. Camisa também muito disputada que o Fúvio trouxe aqui pra gente na última entrevista. E tem a bola, né, Antônio Carlos? Tem a bola. Bola de basquete, é do basquete feminino, tá? Mas é muito legal você ter junto com a camisa. Pra ganhar, mande uma frase aqui pra nós dizendo o que você acha do Fúvio, por que ele tem que ir pra seleção. Faça uma frase bem bacana sobre esse excepcional jogador do basquete josense. A melhor frase leva todos os prêmios. Muito bem. O resultado sai sexta-feira. 9, 7, 11, 13, 13. Opção 5, depois opção 1. Opção 5, depois opção 1. Lembrando de mandar um beijo pra Karina e pro Wagner da Sport Center, que fazem aniversário hoje. Beijo pra vocês. Agora, atenção, torcedores de Pindamonhangaba. Hoje, às 8 horas da noite, a equipe de Pinda recebe o Santo André no ginásio Juca Moreira pela Superliga B. É a FUNVIC jogando. Uma vitóriazinha apenas hoje garante o time da região na final do campeonato. Os detalhes dessa partida você confere amanhã aqui no Jogo Aberto Regional. Antônio Carmo, vamos ficando por aqui. Bom, boa sorte, pessoal de Pinda. Aliás, muitos confrontos do Vale contra Santo André no basquete feminino de São José, no futebol hoje, agora no vôlei de Pinda. Vem pra cá, chega aqui, lá pelota. Ela tá. Vai.